Essa questão cobra o entendimento do conceito de margem. E assume o seguinte, que um sistema DSL foi projetado para atingir uma probabilidade de erro de símbolo, PE, usando o QAM não codificado, ou seja, não tem código de canal, para um dado gap gama, gama maiúsculo. Então, isso foi projetado porque esse gap é um parâmetro que permite controlar a probabilidade de erro. Dado isso, durante a operação, a gente observa uma razão sinal ruído de 15 dB num dado tom K. Se a gente considerasse que não havia nenhuma margem de segurança, né, para a operação, o número de bits que poderia ser alocado nesse tom seria dado por essa expressão, né, o log na base 2 de 1 mais a razão sinal ruído dividido por esse gap aqui que foi calculado de tal maneira a obter a determinada probabilidade de erro. Então, digamos que esse número de bits aqui seja 6, 6 bits nesse tom. E a pergunta é, qual é a margem se a gente, na verdade, podendo usar 6, né, a gente acabasse usando apenas 4? Então, o que é que vai acontecer? Para obter essa mesma probabilidade de erro, que é oriunda da escolha desse gap, quando eu reduzo de 6 bits para 4, eu obtenho então uma margem, certo? Que mesmo que a razão sinal ruído caia dessa quantidade, por exemplo, em dB, dessa margem, eu ainda estaria atendendo a especificação da probabilidade de erro. É isso que seria a definição de margem. E outro item é, se a razão sinal ruído em escala linear aumenta por um fator de 8, qual é o aumento na margem? Então, a gente vê a resolução disso. Se nós formos no livro texto, a equação 10.7, a gente obtém essa expressão, né? Então, basicamente, o que essa expressão está dizendo é a margem num determinado tom seria o número de bits. Aqui no numerador BK seria quando não se tem margem nenhuma. Então, a gente está usando tantos bits quanto o gap permite, né, a razão sinal ruído dividido pelo gap indica. E aqui é um número de bits menor do que o que a gente poderia vir a usar. Então, por esse betil aqui ser menor, aqui no denominador esse número é menor, então essa economia que se tem, digamos assim, de bits, basicamente permite que a gente opere com uma margem de segurança. Então, para a questão, a gente estava com 6, mas nós reduzimos para 4, e isso dá uma margem em escala linear de 4,2, que em dB, né, 10 vezes o log na base 10, dá 6,2 dB. E é óbvio que aqui a gente só aproveitou essa fórmula, mas é talvez útil observar como é que se chega nessa expressão aqui, para se ganhar um sentimento melhor do conceito de margem. Então, é uma maneira de provar, digamos, essa expressão, raciocinar aqui, repetindo, né? Quando a gente não usa nenhuma margem e a gente tem um determinado gap aqui, a conta que se obtém com esse log 1 mais SNR dividido por gap é justamente esse número de bits, que é um número, digamos, que não está embutindo nenhuma margem, ou seja, é o máximo número de bits para que a gente opere com a probabilidade de erro que foi usada para se determinar esse gap. Então, a gente pode reescrever, né, fazendo o log ser tirado, fazendo 2 elevado a bk e 2 elevado, né, esse log, para cancelar o log. Então, a gente pode depois passar o menos 1 para o outro lado. Isso daqui, então, fica 2 elevado a bk menos 1. É essa SNR normalizada pelo gap. E aí, fazendo o mesmo raciocínio, partindo da mesma expressão, mas agora considerando que a gente está dando uma margem. Então, eu vou reduzir a SNR, esse valor aqui vai reduzir, né, considerando que a margem é maior que 1. Então, nesse caso, fazendo o mesmo raciocínio de elevadores dos dois lados, a gente pode escrever esse fator aqui como o SNR dividido pelo gap vezes 1 sobre a margem. Ora, o SNR dividido por gap, a gente já tem aqui, então
Então, basta substituir o que redunda nessa expressão. E aí, se a gente isolar o gama, né, aqui eu só não estou usando gama de k, eu devia ter usado gama de k para ficar igual, mas basicamente, se a gente isolar o gama, vai ver que fica 2 elevado a bk dividido, né, pelo 2 tio bk. Então, fica provado essa expressão da margem.